que a gente vai fazer? De onde que é? Onde você aprendeu? Eu aprendi lá na Bahia. Ah, da Bahia? Na Dona Sinhá. Com Dona Sinhá? Foi. Foi. Tá. E ela fazia de boi? Ela de fazia porco? De boi e de porco. Os dois? É. Bom, então não é de porco. Daí a gente vai partir ele aqui. Eu pensei que vai ter que partir no meio mesmo. Vai dividir, né? Ele no meio. Primeira coisa que você vai fazer, o que que é? Furar a carne? É furar a carne. Okay. Eu vou cortar ela no meio. E o Zulu, por que que tá chorando, Zulu? O que que tá acontecendo? Tá sentindo cheiro de carne. Ah, tá sentindo cheiro de carne, Zulu? É? Ele tá vendo o que pra dar carne. É. Ok, você vai cortar no meio porque ele é muito grande. É. Que aqui a gente fura isso aqui no meio, ó. Ah, peraí, agora... deixa eu filmar por esse lado que aqui não tá dando pra ver. Ó. E o do boi a gente fura aqui assim e fura aqui assim. O do boi é mais fácil porque ele é maior, né? É mais fácil e ele cabe mais coisa aqui dentro. Ah. Tá vendo? E ele é mais. Ele é grossão. O furar é cortar aí dentro, né? Pra fazer um. É, é. Você não tira a carne, na verdade, não, você só abre tira. Espaço aí. Só né? Abre espaço, ó. Uhum. O de boi. Até a gente costura, quando ele é grossão, o de boi. Daí a gente costura. Ah, é? É. Costura com linha mesmo? Aham, com linha mesmo. Aí, ó, isso aqui é pra encher assim, ó, tá vendo? Agora aqui. Eu não sei se eu ia encher mais. Fala, Murilo. Cai. Faz uma caverna dentro da carne aí. É, pra caber isso, as... tá vendo? Pra caber as coisas aqui mas dentro. Mas é grande isso aí, viu? Vai caber bem carne. Vai caber bem carne, ó. Acho que as duas calabresas que eu trouxe e o bacon vai ser pouco. Eu trouxe cenoura também. A gente... Ah, então, enfia a cenoura aqui dentro cenoura, também. Né? É. Aí quando você corta ele, que ele cozinha, ele fica assim redondinho com as coisas dentro. Com as coisas dentro, né? É. No centro, é. Aham. Agora eu vou passar uma aguinha, peraí. Claro. Deixa eu pegar. Tu vai conseguir pegar? Eu vou. Opa, parece que você tá crescendo, Alexandrina. Crescendo. Quando eu morrer, que estica tudo. É, né? Diz que quando morre, estica, né? Diz que? Diz que quando morre, estica. É de tanto a gente se preguiçar pra morrer. Ah, sei. Vai ficando. Aí vai ficando, ficando. Ai, ai, vamos passar uma água aqui. Peraí, então agora você vai deixar essa carne aqui e vai picar os temperos. Vou ficar os temperos. Ok, os temperos. Os temperos são os mesmos. Os mesmos. Gente. Cebola, pimentão, cheiro verde. Cheiro verde. Tomate. Tomate. Vai botar. Tá, o tomate tá aí. Vai o tempero baiano, pimenta vai do tempero reino? Tempero baiano, pimenta. É, tudo. E o que você vai botar? Vai botar colorau ou vai botar. Colorau hoje. Colorau, é. O açafrão vou fazer não. Na gordura de porco. Não acredito. Nossa, mas você tá, muito, você tá muito boazinha, Alexandrina. Tô ótima. Aqui devemos o seu bom humor. Pois é. De boa vontade. De boa vontade. Deixa eu pôr aqui. Será que essa organização também tá acontecendo na sua vida ou é só aqui na cozinha? Ah, eu peço a Deus que seja na minha vida. Na vida também. Peço a Deus, né? Todo dia eu peço a Deus que seja na minha vida. Então se organize pra ir pra Bahia, porque a gente aí em dezembro não vai mais, né? Não vai mais, é. Já eu tô vamos tentando organizar o ano que vem, se Deus quiser, a gente vai. Vamos porque... avisar o povo, porque eu já tinha falado que a gente ia em dezembro, agora já mudou de novo, já né? Mudou de novo. A gente vive mudando essa viagem. Ainda bem. Tem que ficar parado é posto. Pois é, um dia, se Deus quiser, a gente chega lá. Chega. O bom na viagem é a demora. É a demora, né? É. Bom da viagem é quando demora. Alexandrina, eu não trouxe DVD pra você hoje, porque você acredita que o filme que eu fiz, a gente fez do... Qual foi o último mesmo? Foi da galinhada. Não. Foi do arroz tropeiro lá, do arrumadinho de arroz, sei lá como é que chama. É, arroz tropeiro. Eu coloquei o nome dele de arroz tropeiro. Eu joguei no lixo, sem o querer. Quê? Eu nem consegui colocar no YouTube, eu vou ter que fazer tudo de novo. Sério? Você acredita? Eu vim pra São José pra colocar esse vídeo. Quando eu vi, eu já tinha jogado ele fora. Como assim? É.
Como assim, senhor? Eu joguei fora. Tem pra caducando, Chico? Então, eu não sei, eu acho que eu vou consultar o gerontologista, porque eu tô jogando os vídeos da Alexandrina no lixo. Nossa, Deus que me livre e guarde. Em vez de jogar no YouTube, eu joguei no lixo. Jogou no... Ah, e o povo, tudo cobrando. Cadê o vídeo da Alexandrina? Cadê? Eu já tinha falado pro povo desse vídeo. Então, e aconteceu, que o caducão aqui... Não. O que será que tá se passando na sua cabeça? O que tá se passando na sua cabeça? Olha, eu não estou apaixonado. Credo. Não tenho nenhum problema grave. Misericórdia! Esse é um problema grave. Esse daí foi de todos os anos. De todos os anos que você me conhece, né? Jogar fora o vídeo. Fora? Não, mas ó, ainda tem chance, porque eu tô com os originais, então eu vou poder fazer tudo de novo, né? Só que não vai sair o mesmo vídeo, que eu nunca sei fazer duas vezes a mesma coisa igual. Não acredito. Então eu vou ter que fazer de novo. De novo. Eu fiquei tão chateado. Nossa mãe. Será que eu vou contar pra Alexandre? Nossa mãe, você não. Essa roça tá deixando você maluco. A roça tá deixando maluco? Tá. É melhor você vir embora pra São José de novo. Não fique lá não que tá fazendo mal, né? Não fique lá não, pelo amor de Deus. Vem embora. De preferência logo, né? Porque a gente vai cozinhar mais e você vai distrair a cabeça. Ocupa a cabeça, é, né? Tô muito desocupado lá, né? Tá muito. Eita. Hein? Vai usar os dois pimentão, as duas cores? Legal. Vai ficar muito bonito. Vai deixar esse pedação grande, o bacon? É, porque depois corta o lombo. Aí ele fica assim. Ah, tá, sem fia de comprido. E a calabresa também você vai deixar, enfiar inteira? Também. Você não corta ela. Não. Ah, eu tava esperando você cortar ela. Não, quando corta o lombo. Daí. Entendi. Daí corta. A cenoura também? Também. A cenoura eu corto as tirinhas. Tirinha. É, tá. Porque se pôr aqui, ela vai ficar. A carne vai cozinhar primeiro. Tá tudo aqui, deixa eu tirar isso aqui. Ah, as tirinhas assim da cenoura, isso aí mesmo, né? Então, Alexandrina, vamos explicar para as pessoas? Oh. Então, esse aqui é o lombo, esse né? Esse daqui é o lombo. Tá, já tá furado, já né? Já tá furado. Vamos mostrar o furo que você fez ali. Que aí que você vai colocar os... Aqui eu vou colocar os temperos e a calabresa e a cenoura e o bacon aqui dentro. Certo. E daí quando ele estiver pronto, a gente corta e ele sai aquelas rodinhas com tudo dentro. Tá, mas então, mas aí eu quero saber o processo. A gente já devia ter comprado esse lombo ontem. É, já devia ter comprado ontem. Pra deixar tudo temperado. Tudo temperado. Mas como não fez isso... Vamos fazer hoje mesmo. Tá. Você não quer ficar pra amanhã? Não dá. Mas aí, Alexandrina, peraí, vamos contar o processo, como que é. Não vai direto pro forno? Não. Como que é? Eu dou uma ferventada nele, no com no água coisa, mesmo? Com água mesmo. Se... Depois é que eu ponho ele passar. Ah, tá. E essa ferventada, assim, você tem que cobrir de água? Como que é? Tem que cobrir um pouco. Aí eu vou pôr na pressão. Ah, é na pressão? Então, eu vou pôr na pressão pra ser mais rápido. Tá, só botar na pressão, dar uma cozinhada. Não muito. Tá. Só um pouquinho pra engrossar aquele tempero que eu vou colocar aqui dentro. Ah, pra dar uma pegada no tempero. Porque se pôr direto, como não ficou de um dia pra outro, daí ele vai ficar... Não vai pegar o gosto. Não vai pegar o gosto. Eu vou estar passando sal aqui. Agora vai passar sal, então. Sal com alho, na verdade, com alho, e coentro, né? Coentro. Que é o tempero do Alexandrina. É. E quem não fez, nós vamos botar o link aqui pra pessoa poder... Fazer. Como é que eu tô carregando? Ah, o vinagre. O vinagre. O famoso vinagre que ela... Não dispensa em 99% das receitas. É, tem vinagre. Mas isso aqui que dá o sabor, sabe? Ah, você vai jogar o vinagrinho aí dentro? É, eu vou pôr aqui assim, ó. Ah, você já vai fazer o tempero ali, tá? Aqui, que eu vou passar nele com a mão.
Tá, então aí tem sal com alho, tempero baiano. É, depois eu ponho mais. E agora aqui. Pimenta do reino. Uhum. Você falou que depois põe mais, que hora você vai botar mais? Depois, quando eu jogar esses temperos aqui, ah. Daí porque esse daqui eu vou passar por dentro, assim, por fora. Ah, esse é por dentro? É, e por fora. E por fora. É. E aí você botou colorau. Colorau, tempero baiano e pimenta do reino. Aqui, ó. E um pouquinho de vinagre. Tá, mas que hora que você vai botar mais, que eu não entendi? É depois que você depois cozinhar? Depois que eu... Não, agora. Mas primeiro eu vou passar o sal pra ele ir... Tá, pra já ir pegando. Uhum. Primeiro eu passo o sal assim, ó. Aqui assim, ó. Faz uma maçaroquinha. Uma maçaroquinha. E põe aqui dentro. Ah, você vai enfiar aí dentro. Aham, uhum. Aqui dentro. Quando você era criança era mais fácil fazer isso, né? Por quê? Porque a sua mão era menor. A minha mão era menor. É. É, mas não tem problema. Vamos chamar o Murilo pra ajudar nós. É, não. Murilo, vem aprender aqui, Murilo. Esse buraco aqui. Encontra um com o outro lá dentro? Não. Encontra. Não... Eu acho que encontra. Quer ver? Encontrou. Encontrou? Encontrou. Então tá. Não muito. Mas é, mas eu o certo tentar, é encontrar, né? Então eu tô tentando encontrar um com o outro. Marco uma reunião. Tô fazendo cesárea aqui. Olha, encontrou. Cesárea no lombo. É. Agora você põe aqui, ó. Um pouco de cebola. Tá vendo? Uhum. Cebola. Pimentão. Pimentão. De uma cor. De uma cor. Pimentão de pimentão outra cor. Pimentão de outra cor. Deixa eu ver se eles estão descendo. Eu acho que era mais fácil colocar de um lado e depois do outro, né não? Não, eles estão se encontrando aqui, ó. É. Mas e como você faz pra não sair daí de dentro? Você vai... Então, se sair, não tem problema. Vai ficar algum aí dentro. Aqui, ah. Cheiro verde. Cheiro verde. O negócio é passar por aí é. Pra pegar o gosto, né? É. E agora tomate. A ordem não importa muito aí não, né? Não. Agora vamos pôr uma calabresa aqui. Ó. Que eu tô pondo a calabresa. Sim, tá senhora. Vendo? Tô vendo. Tô vendo e tô fazendo um esforço pra não pensar em outra coisa. Porque aqui é uma aula de culinária. Tô dizendo, fica quieto, Chico. Fica quieto, cabeça do Chico. Fica quieto, Chico. Olha lá, lá foi. Passou? Passou. Passou no teste? Vai passando, vai passando. Vestiu uma camisola na calabresa. Agora aqui. Você botou um pedaço de bacon. Um pedaço de bacon. Uhum. Vai passando também. Vamos ver a cenoura. Sim. Aí, a cenoura. Aqui. Eu acho que você vai ter que pegar uma linha e uma agulha, viu, Alexandrinho? Estou vendo. Peraí. Peraí que ele saiu no buraco errado aqui, Chico. Quando ele cozinhar, que a gente vai fermentar, a carne vai unir aqui. A carne vai ficar mais firme? É, vai ficar mais firme. Eu vou achar uma linha ali pra costurar. É, tô vendo. Agora eu tô lembrando, eu já vi umas carnes assim, que fica bem amarradinha, bem né? Bem amarradinha. Então, olha, mas o de boi, ele fica... Ele não, ele não fica, precisa porque ele é grandão, né? Não precisa porque ele é grandão e ele é bem fechado, esse de boi. Tá certo. Você nunca viu essa carne assim no açougue? Então, eu acho não que é? Eu vi hoje, mas como eu pensei que era só aquele do miolo, eu acabei não comprando. Então, mas não era. Mas agora eu não quis comprar sem sua... Vamos ver esse daqui. Ó. Esse aí, primeiro você coloca o tempero. O tempero. E depois os depois recheios. Que põe os recheios. O de boi, ele fica todo certinho. Ele não é, fica assim. É, porque ele é grande e cabe todo e mundo. E cabe todo mundo. É. E a carne dele é mais firme, não é assim. É, essa do, entendeu? Do porco é mais macio. Ah, do porco é mais macio e é magrinho. O lombo do porco, ele é magrinho, ó. Tá é, vendo como que é? O do boi tem os nervos, do... tem as gorduras, né? Eu vou furar mais aqui. É bom que já aconteceu isso, porque quando acontecer na casa das pessoas, aí ela já sabe que tem que costurar, né? É. Como é que faz. Uhum. Op, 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 op. Tá vendo? O buraco é mais embaixo. No, a carne de porco, ela é... Ela abre, ela ó. Abre, é. Ela vai ter abre. Que costurar mesmo. Vai ter que costurar, porque ela abre, ó.
E tinha lombo mais grosso que esse quando você fazia, não? De porco, de vaca tem. De vaca tem, de porco não. De porco não. Por isso que eu pedi o de vaca. É. Entendi agora qual foi. Entendeu agora qual foi? Entendi agora qual foi. Mas também agora, podia ter colocado menos coisa aí no recheio, né? Será? É, mas... Você que gosta de botar. Não, é, mas é porque ele é assim mesmo. Agora aqui, ó, a gente vai costurar. Vamos costurar. Vamos. Sessão de costura. Já foi o corte, agora a costura. Pois é, olha aí, ó. Era o de boi, ele, depois de cheio, ele fica assim, ó, redondão. Mais grossão comprido, que isso. É. Mas esse vai ficar bom também. Eu não tô tão cegueta. Não, não foi tão difícil. Mas precisa ser uma linha grossa, né? É. Não é uma linha qualquer, não. Não, olha. Aí, tem que lavar, passar uma aguinha. Olha, gente, a agulha tá lavada. Agulha e a linha, né? Agulha e a linha tá lavada. Vamos e aí, fazer... tem segredo pra costurar, Alexandrina? Não, vamos fazer o cesário aqui. Não, agora o cesário já fez, agora você vai... Costurar. Costurar pra não... Pra ela não abrir. É. Aqui se amarra, dá um nozinho. Ah, cada vez dá um nó. Não, só esse aqui. Esse é o primeiro, só né? É o primeiro. Tá. Primeiro pra segurar, dá né? Dá pra ver aí? Tá dando pra ver, sim. Isso não é nem um buraco, é um rombo já. É porque só é pra ela não abrir. Não abrir mais, né? É. Aí depois você vai dar uma aqui amarrada agora. Em volta, assim, não? Então, não, não precisa, porque não. Aqui já tá costurado. É só no lugar que tá aberto, uh-huh. Né? E também não pode puxar com força, que essa carne ela não é muito não, resistente. Não, ela não né? É. A de boi é, mas a de porco não. De porco não. O porco é fraquinha. Bom, mas então costurar não tem muito mistério, né? Não, não. É só a pessoa não ser muito lésbica que dá. Lésbica. Eu que chamo os meus de lésbica. Aqui, ó. Alexandrina, acho que você seria uma ótima cirurgiã, né? Ah, Deus que me livre. Não? Credo. Você nunca pensou? Eu? Você é médica? Deus que me livre. Não? Eu? Eu ia ser muito... Eu ia chorar junto com os doentes. Ah, você ia chorar junto com os doentes? Nem ia prestar. E eles iam morrer e você não ia fazer nada. Não, eu ia chorar junto com eles. Se eu visse eles com dor, principalmente criança, eu ia chorar junto. Eu quero cuidar só agora do fogão. Do fogão? É, só cozinhar. E o Murilo e o Benjamin? É, já tem o Murilo e o Benjamin. Ah, e os próximos que virão? Ai, Deus que me livre, já falei pra elas. Não arruma não, porque... É, Edu, quero ver na hora que vier se vai falar. Aí eu falo. Sei, te eu conheço. Já... Ah, eu te conheço. Eu já falei outro dia. Outro dia eu já falei. É, esses dois já me pôs sal na moleira. Sal na moleira? Já, esses dois. Vê assim. Não. É bonitinho, mas. Dá um trabalhinho. Nossa, além de tudo trabalho, a gente não pode sair. Ela lava mesmo, só falta passar sabão. Olha o que eu tô passando. E eu seco pra não ficar estourando óleo. Então, antes de botar na pressão, você vai colocar um pouco mais de sal ou não? Vou. Eu vou ver se eles... Vou fazer um Será teste. Será que cabe os dois aí? Não vai caber, Alexandre. Não vai caber. Não, não... Vai caber encolhido. É. Se não tiver problema isso... apertar... Não, não vai dar certo. Não? Não. Tem que ser na grande, né? É. Pode entrar na sua bagunça aí? Pode. Ah. Aqui, ó. Ah, eu que pego, né? É. Mas já filmei minha bagunça. Já filmei. Já filmei. Mas a bagunça que é interessante. Aqui como é casa de louco. O Chico. Quando mesmo... O interessante é a bagunça, Alexandrina. Como que eu vou não filmar? O povo vai dizer. Além de pobre bagunceira. Bagunceira. Eu não importo. Só não pode falar que é suja, porque não é. Porque ela lava tudo, né?
Até os pensamentos ela leva. Até os pensamentos. Bom, agora nós mudamos os planos. Vamos fazer... Na panela de pressão não vai caber. Tá certo. Os dois. Passar mais um salzinho. Esse salzinho aqui, ó. É, já passa mais tempero um pouco por volta, né? É, vamos lá. Ela não vai ficar muito temperado, não. Pelo tanto que você botou. Ah, mas a calabresa e o bacon já tem sal. Não pode pôr muito, porque a calabresa e o bacon... É verdade. Tá com muito sal também, entendeu? Pois é. Depois a gente experimenta que já tem sal aqui dentro. Sim. É, eu acho que já vai estar bom de sal. É, já vai estar bom de sal porque tem sal aqui dentro. Verdade, verdade, verdade. É. Agora a gente vai pôr os temperos. Espera aí que eu vou explicar pra você como que é. Ah, já sei. Você vai botar a banha. É. Daí joga o tempero. Aham. Dá uma ligeira refogada e depois põe a carne. Põe a carne. Olha que banha bonita. É. E cheirosa, ainda bem que menina. Você não deu ela pros outros, né? É, eu queria dar pra você, você não quis, ó. Olha o cheiro. Essa semana eu fiz comida com ela. Fez? Nossa, tá melhorando, hein? Fez. E o povo quando liga pra você, eles não falam do óleo, da banha, essas coisas? Não, ninguém não. Fala, né? Ninguém fala. Aqui, ó. Ó. Uma banhinha pra... É. Pra espetar as ideias. Agora eu já vou pôr a cebola pra dar uma fritada. A nossa cebola. Primeira cebola. Ah, mas essa panela é mais legal que a panela de pressão, né, Sandrina? É, né? É mais aberta. Ah, fica mais bonito, mais fácil das pessoas verem. É, ligar esse fogo aqui. Isso aí é pra quê? Pro Murilo? Pra fazer? Não, é pra aqui. É pra pôr um pouquinho de água aqui pra fazer. Ah, é pouquinha água só que vai. É só pra ela. Pra rechear e criar um caldinho. Ah, é só pra dar um caldinho essa água. Eu pensava que era muita água. Não, não posso. Se fosse de boi, era. Mas aqui, ó, vai. Ah, até porque a carne de porco, ela cozinha bem rápido. Ela cozinha mais rápido. É. Só pra pegar o tempero mesmo. Pimentão. Pimentão. Pimentão amarelo. Amarelo. Pimentão vermelho. Nossa. Cebolinha, né? Cebolinha. E coentro e cebolinha. Coentro e cebolinha. É. Acabou? Acabou, né? Acabou. E aí, você vai botar os temperos baianos, as coisas agora, agora ou não? Ah, tem não, o tomate. Tem o tomate, é. Ô, oh, cabeça. Cabeça. Ai, não joga o tomate fora, não. O tomate. Eu não jogo tomate fora não, viu, Chico? Agora, colorau. Colorau. Não precisa muito. Olha aí. Ó, pra dar uma corzinha. Pimenta do reino, pra ele ficar um pouco ardidinho. Ó. Pimenta do reino. E tempero baiano. Tempero baiano. Nossa, se não vou... Nada de tempero baiano. Não, eu vou pôr mais. Ah, bom. É que eu... Tava achando pouco. Não, agora eu pus mais. E agora? E agora? Frita ele. Frita isso aqui, ó. Refoga tudo. Dá uma refogada boa. Aham. Menino, olha. Caruru. Agora vamos pôr ele. Tá lembrando de caruru? Que caruru de tomate. Vamos pôr ele. É, vai ficar legal porque vai ficar um no canto, outro no outro, né? É, melhor do que na panela de pressão, porque ele ia ficar escondido. Isso, é, aí agora sim ele escondeu. Agora eu gostei, viu? Ó, o cheiro tá uma delícia, hein? Nossa, o cheiro tá. Tá vendo? Dá pra ver. Tá filmando, Chico? Opa, como não? Tô caducando, mas nem tanto. Ô Chico, você filme, viu? Não vai jogar o filme. Que do jeito que você tá caducando. Eu fiquei tão mal de ter jogado fora o filme. Ah, é. O pior é que eu vou ter que fazer tudo de novo, né? É. Mais banha. Mais banha, porque eu vou pôr. Mais banha porque a Alessandrinha gosta tudo bem gordo. Bem gordinho. Eu tô ficando gordinha já. Ficando? Eu tô também. O que você era antes? Então? Magrinha, eu era magrinha. Ah, é, quando você tinha 10 anos de idade? Quando eu tinha 10 anos. Chico, olha como ele tá bonito. Tá bonito, viu? Gente.
Deixa eu ver o sal. É, mas tem que lembrar que precisa dentro... Precisa de mais um pouco. É? Um pouquinho. Um pouquinho. Vai sobrar o molho depois? Não. Vai. É, então tudo bem. Um pouquinho de molho. O porco tá pulando aqui dentro. Isso aí tá bom depois você tirar o lombo, jogar uma aguinha quente, né? Uma aguinha pra não perder esse tempero, né? Não, mas ele não vai perder, porque esse caldo aqui a gente vai pôr em cima dele pra assar. Eu sei, mas na hora que você tirar daí, um monte vai ficar grudado na panela. É. Não vai, não fica. Aham. Uhum. Ó, não pode já que pôr água dentro. É, agora que é água? Não, tô dizendo assim, não pode já que pôr o lombo. Sim. Nenhuma carne não pode pôr já jogar água dentro. Jogar água, porque senão pega o sabor, né? É, senão não fica com gosto de lavagem. Fica muito ruim. Agora deixa eu ver se tá com sal, tem que ver. Agora tá. Agora tem que estar. Tá com muito sal, né? Não. Menino. Menino, que delícia. Eu até já sei as falas dela. Né? Menino. Que delícia. Não pode ficar muito salgado. Não. Mas ainda tá sem sal. Ela olha pra mim. Ela sabe que eu não gosto de muito sal. Não, mas eu não vou faz pôr, não. Do seu jeito, Alexandre. Eu não vou pôr, não, menino. Tá bom. Menino, eu não vou pôr, não. Mas, tá bom, menino. Esse negócio tá. Olha como tá bonito. Você já viu aqui dentro? Tá, tá bonito. Tá uma boniteza só isso aí. Sim. Eu já tô comendo com zóio. Enquanto cozinha aqui depois, ah, a gente vai dar uma pré-cozida nas batatas. Ah, é, tem as batatas. Tem as batatas. Ninguém falou das batatas ainda, né? Que é o acompanhamento. É o acompanhamento e as batatas. As batatas pode ser na pressão? Pode ser. Eu vou pôr na pressão porque vai ser mais rápido. Só uma pré-cozida mesmo. Sim, senhora. Daí eu vou pôr batata e cenoura. Uhum. Porque ele tá acompanhado com batata, ele é com batata. Ah, batata e cenoura? E cenoura. Ah, é. Tá. A cenoura é uns pedaços inteiros, né? Grandão, é, né? Aham. Uhum. Agora aqui já vou pôr. Bom. Já vou pôr a água. Com uns 10 minutos aí, né? É, é. Deixa eu ver se tá fervendo. De refogamento. É. Eu vou fazer uma coisa ali pra dar pro Murilo comer, tá aqui. É. Não pode ser muito. Você jogou um copo d'água aí, quase. É, pode ser. Quase nada. É, quase nada de água. E aqui agora você tampa e ele vai dando uma pré-cozida aqui. Porque depois desse molho aqui, você joga em cima dele. Tá. Quanto tempo você acha que vai ficar aí, Alexandrina? 5, 10, 15 minutos? Uns 15 minutos. 15 minutos cozinhando? É. Na verdade, ele já vai ficar cozido, né? É, só mais parte dele ia ficar. Só que aí na hora que vai pro forno é pra dar aquela dourada. É, é. Ó, ficou bonito aqui nessa panela, viu? Eu vou chamar isso aqui de lombo de Natal. É, pode ser. Você fazia no Natal mesmo, né? Fazia, era. Era. Olha, menina, esse daqui ficou muito bonito. Agora eu vou dar uma coisa ali pro Murilo comer. Mas você não vai botar a tampa na panela, dona? Vou. Oh. Já tava esquecendo. É. A tampa tá limpa. Tá. Quer filmar mais? Não, já deu. Pronto, agora... Porque eu vou dar... Vamos dar de papá pro Murilo. Água também para ir fervendo. Ok, então agora é preparar as batatas. É, batata. E depois forno. As depois batatas vão pro forno também, não? Vai também. Aham.
Só vou dar uma pré-cozida nele. Oh, não quero tomar banho agora não. Depois eu vou fazer um arrozinho, pai. Arroz é bom também, né? É. Se quiser, feijão. O feijão já tá pronto, né? Acho que só tem um pouquinho de feijão. Mas eu não como feijão, é você que gosta de comer feijão com tudo. Com tudo. E esse lombinho combina com farinha, né? Nossa! Nossa, que pergunta! Vou fazer uma farofa de pimentão. Nossa, menino. Tu ainda pergunta, Chico? Quer que eu descasque com a batata aí pra você, não? Ah, eu quero. Você não vai filmar, não? Não, mas se eu... Se você for filmar... Ou, se você descascar, eu vou fazendo outra coisa. Eu vou cortando o pimentão pra farofa. Pra farofa, né? Então eu tenho que buscar lá fora o tripé. Daí eu ponho essas coisas aqui. Tem que buscar o tripé lá fora, então. Pode ser. Então, aguarde. Mas posso botando na panela, não? Não, porque vai passar uma água, né? Tem que lavar a batata? Ô, Chico, e não tem que passar uma água na batata depois que descasca? É? Claro. Não posso, não. Ah, não vai, vai cozinhar? É tudo parafusado. Então tá bom. Desparafusado. Destravaliado. Aí, pessoal, enquanto a Alexandrina faz 10 coisas ao mesmo tempo, coisa de neto, né? Filma, faz uma farofa. Então eu resolvi dar uma mãozinha pra ela e descascar uma batatinha pra ela não ficar muito perdida aqui, pois né? Pois é, gente. Eu ainda cuido de neto ainda. Hoje eu tô cuidando do Murilo aqui. E só o Murilo. Só o Murilo. E é engraçado que você acha ruim e acha bom, né? Ah, o Murilo, ele... Porque você gosta. Então... Mas, Eu acho ruim porque me dá mais trabalho, mas ao mesmo tempo, se não tem quem cuide, cuido eu. Bom, vai corta uns pedação grande ou vai... Pode ser. Assim? Não. É, pode ser. Assim? É, aberta no meio. Tá bom. Se não tem quem cuide o Murilo, então vamos cuidar. O que vai ser aí mesmo? Uma farofa de pimentão? Farofa de pimentão, é. Essa daqui pode sua mãe comer. É. Porque ela não gosta de inventar, então vamos... Vamos uma farofinha uma de pimentão. Farofa de pimentão. Você cortou cebola ou não? Já? A cebola já tá lá? Já. Ah, tá. Espera aí que eu vou... Ah, deu. Mas é que deu. Pô, com esse calor, essa manteiga não derreteu, hein? Ela derreteu um pouco, mas... Mas era pra ela estar mais era rica, pra... né? Era. Era. Então vamos aproveitar aqui e vamos filmar a farofa de pimentão. É, com manteiga de garrafa. O que vai? É cebola, pimentão? Cebola, pimentão e a farinha. E um pouquinho de sal. E o tempero baiano não vai? Não, não precisa. Não? Não. Só sal com alho aí? Só. Mais simples então. É, pimentão já é. Não precisa tanto chamego não. Ou se precisar de um baconzinho é só bom aí também, né? É, pode ser, mas de pimentão é pimentão só, não tem bacon no meio. Ah, tá certo, claro, é só pimentão. Não combina com bacon? Não, de pimentão só é pimentão. Tá bom. Eu não invento as coisas. Você que inventa as coisas. Não, a gente ia fazer só lombo hoje. Não, mas é que acompanha com essas coisas. No Natal. Isso, então isso aqui é acompanhamento. É o acompanhamento. Ah, tá. Lá na Bahia era assim. É. Tinha as batatas também? Tinha as batatas, tinha a farofa de pimentão. Mas na Bahia era difícil achar pimentão vermelho. Assim. Era verde mesmo. Era verde mesmo. E também é uma delícia a farofa de pimentão verde. É, então, o pimentão verde tem outro sabor, né? É. Não é ruim não, eu gosto também. Ah, isso aí é fácil. Você já botou sal não, né? Já botei um pouquinho. Botou um pouco de sal. É. Agora um pimentão amarelo. Pimentão vermelho. Escuta, você não bota coentro, cheiro verde, nada? Não, não preciso. Não? Não. Tô te estranhando, Alexandrina. Tá muito simples essa comida aí, viu? Que simples, sim. Simples, é. Você quer... Farofa de pimentão é pimentão, não é? Olha que linda essa farofa. Ó. Pimentão vermelho e pimentão amarelo. Uhum. E ela vai ficar uma agora delícia. Você tá achando que já tá combinando um coentro e uma... Não é, eu vou pôr, mas... Então não põe, ué. Ah, então... Não,
Se você quer comer com o sabor que tinha de antigamente, é. Fica assim, né? Fica assim, ó. Só é três coisas. Só é três coisas. Só três coisas. Cebola, pimentão. Cebola, pimentão e coentro. E pimentão. Pimentão vermelho e pimentão. Ai, dormiu. Essa farofa é simplesinha. É simplesinha. Entendeu? Aqui, ó. Nossa. Eita. Nossa, olha. Isso aqui tá muito bom. Ah, dava até pra botar uma banana aí. Banana pra você, Chico. Banana, é. Você vai me dar uma banana. Sim. Você não achou? Você tem que achar banana pra gente fazer o doce, Chico. Tem. Mas, Alessandrina, muitas coisas acontecendo no mundo. O quê? Eu não tô vendo. Você não tá vendo nada. Eu não tô vendo nada. Você tá vendo o Chico desaparecendo. Eu tô acontecendo, né? É a sua lerdeza. Chico, eu tô vendo que você tá esquecendo das coisas. E eu? Não. Eu não tô esquecendo de nada. Ah, um rapaz falou assim que ia mandar uma receita de... Ai. Ah, de pé de moleque? Pé de moleque. Ah, sabe como é? Eu já te falo agora. Você pega o amendoim, torra. Sei. E reserva. Depois você pega chocolate desses que, de barra, né? Uhum. E derrete no banho-maria. Depois você mistura o chocolate com o... A farofa tá pronta, agora... A farofa tá pronta? Tá pronta. Agora tá. Você vai descascar as batatas? Eu já descasquei as batatas, fia. Você não tá vendo? Ah, ou era mais que isso? A cenoura, você não descascou a cenoura. Você não falou da cenoura. Ah, eu esqueci também, né? Você já lavou? Não, então eu nunca você... lavo nada. Eu vou pôr aquela cenoura ali. Você é. Eu nunca lavo nunca nada. Vi. Ninguém põe nada sem lavar. Isso aí vai lavar naquela água quente, lá mata tudo, filha. Me mata. Você tá achando que minha mão tava suja? Eu não. Não, então. Eu não tô achando, eu tenho certeza. Ó, só que você não ligou a água ainda, né? Eu já liguei porque eu desliguei, põe. Peraí que eu já vou ligar. Você ligou porque você desligou, né? Eu desliguei porque eu desliguei. Então, eu tava te contando como que faz o pé de moleque com chocolate. Uhum. Você pega aquele amendoim. E joga dentro do chocolate e joga em cima de uma pedra mármore, espera esfriar, corta em pedaço, joga e coloca na geladeira. Ah, é? É, só que isso pra mim não é pé de moleque, ele falou que era. Isso pra mim é um chocolate com amendoim. Ah, é? Lógico que vai ficar gostoso e tal, mas... Ok. Vai lá. Não vai salnar a água da batata? Eu vou pôr um pouquinho. Ah. Só pra ela não ficar chechelenta. Gosto de hospital. É. Ok. Agora é só cozinhar. Só cozinhar. Você vai botar na pressão ou não? Vou, que é pra andar mais rápido. Peraí. Você tá com pressa? Não. Mas o Chico tá. Por quê? Ele quer fazer logo o vídeo, porque... Ah, tá. Porque ele jogou o outro no lixo, ele tem que fazer um correndo. É doido, Chico. Eu não doido. Ia fazer esse vídeo hoje, mas agora eu vou ter que fazer. Porque você jogou o outro fora. Porque eu joguei o outro fora. Gente do céu, um vídeo daquele não era... Não podia, né? Que absurdo. Eu sei não, viu? Sei não. Tem que estar na cabeça desse Chico. Alessandrina, esse lombo aí já ficou uma meia hora cozinhando. Eu vou ver ali como que tá aqui. É. Deixa enquanto eu ponho aqui essas coisas. Não sou só eu que esqueço das coisas, não. Não, mas eu não tô esquecendo. Não, né? Não, é que eu tô... O meu estômago também não tá esquecendo, porque ele já tá, toda hora tá me lembrando que eu tô esquecendo dele. Oh, coitado, o Chico tá com fome, gente. Tô, mas tá bom, eu gosto de ter fome. É muito bom comer com fome. Nossa, é. Ainda mais uma comida gostosa. Nossa, por aqui vai ficar de boa. Então não, já acendeu? Não. Não sei. Deixa eu virar agora, deixa eu ver o lombo. Olha o cheiro. Ó, o cheiro não tá ruim não, viu? Olha, e ele já começou a grudar. Então tá na hora de ir pro fogo? O que que é o bom? É, daqui a pouco. Quando ele dá... Ah, é daqui a pouco ainda, é? Daqui a pouco, eu vou virar ele. Olha, quando ele começa a grudar assim...
Não quer virar o troço. Gente do céu, o que, que é isso? Oh! Aleluia! Olha aí, ó. Tem Oba, que... esse queimadinho aí que dá um sabor. Nossa, viu? Então, ó, é por isso que tem que deixar mais secar mais. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Olha, mas ele já tá secando, que ele já tá pegando aqui, ó. Eu já vou preparar a forma ali, peraí. É, mas as batatas não estão boas ainda, né? Não, não tem nada. Bastante molinho mesmo, hein? É. Mas eu não vou pôr tudo, não. Não? Não. Por quê? Eu vou pôr... Depois que ele secar, daí eu ponho mais, pra ele ficar um pouco... Ah, depois que tirar do forno. Uhum. Olha, tá bonito? Tá lindo. Ficou cozinhando aí quase uns 40 minutos. É? Na panela, é. É, porque ele tá pra pegar bem o tempero. Pra pegar bem o tempero, né? Ó. Bom, daí você deixou um pouco de molho. É, daí depois eu jogo por cima. Você joga por cima quando tiver pronto. Aham. Uhum. O tempo de forno é até ficar bom. É até ficar bom. Agora eu vou fazer o arroz. Arrozinho. É, com... Achando que tá pronto. É, porque senão... Os cachorros já estão latindo de fome. Aquele dali late. Nossa, Chico. Já até já secou tudo. Só eu tá acho que é, o meu estômago acha que tá pronto. Eu acho também. Ueba! Eita! Nossa, agora peraí, deixa eu comer pão aqui. Alessandrina, tu vai fazer teu prato? Eu queria que você fizesse o prato, come. Uhum. Aí eu quero saber de você como é que ficou. Não, primeiro você come. Pra... Eu que vou comer primeiro? É. Tu vai filmar porque então? Eu filmo você comendo. Você dizer como é que tá hoje. Ah, e agora sim, ó, aqui, ó. Esse pedaço ficou certinho, esse né? Esse ficou certinho, esse aqui, ó. É, olha. Esse ficou certo. Olha aí, ó. Tá vendo o bacon? Tô vendo, esse ficou perfeito, ó. É. Assim. Muito bom. Bom, agora eu posso comer? Pode. Nossa, tanto pode como deve. Vai lá. Bom, vou pegar um pedaço bonito, né? Bem pra bonito, pra... é. Uhum. Pra mostrar? É. Olha aqui, moçada. Peguei o pedaço mais Nossa, bonito do mundo. Olha. E a farofa? Olha lá a farofa. Aqui. Arroz. Filma. você tem que olhar aí, Alejandrina. É verdade, eu tava... Vou botar um pouquinho da farofa. Uhum. Hoje eu tô fazendo um prato decente, né, gente? Olha aí, ó. Por quê? Porque Menino. Eu estou morrendo de fome. Um arrozinho feito com molho do lombo. Nossa. E agora? Come, Chico. Filmar. Come, Chico. Bom, pessoal, essa aqui é o lombo de Natal da Alexandrina, recheado com calabresa, bacon e cenoura. Com os temperos que ela sempre usa, né? E a farofa de pimentão colorido com manteiga de garrafa e cebola frita. Nossa, tá divino. O cheiro está maravilhoso de tudo. Farofa.
Arroz. Arroz. Tô sonhando aqui na janela. Você sabe o que é que eu tô rindo? Não, não sei. Não, também não vou falar agora. Então não fale. Vai. Jingle Bell, Jingle Bell. Acabou o papel. Começou uma fome enorme. Alexandrina, nota 10, 11, 12. Então... Que delícia. Ei. Muito bom. Não tem muito sal, não tem muito tempero. Não. Fica mais devagar, senão pega sombra lá. Isso aí. Valeu você ter vindo de lá de... Valeu, né? Valeu você ter vindo de lá da roça. Saí da roça. Pra vir cozinhar. Peguei uma carroça, saí da roça e vim pra cá fazer troça cá com essa baiana. Ai, tá uma delícia. Nossa, eu muito sei. Muito bom. Eu sei. Só faltou aqui mais gente pra comer, porque esse negócio aqui, ó. Nossa. Tá maravilhoso. Tem problema. Quer comer você? Vai aparecer. Vai aparecer, vai gente, aparecer, né? Vai é. Aparecer, então, eu quero que você coma e fale o que você tá achando. Uh-huh. Eu gosto. Sei que tá uma delícia. Você sabe, né? Eu sei. Não precisa comer. Não precisa nem eu comer, gente. Eu vou começar a fazer regime. Então dá o seu pedaço pra mim pra levar pra casa. Tá bom, leve. Alexandrina, tá delicioso esse negócio aqui, viu? Muito bom. Valeu a demora. Olha. Olha, olha. Tu não vai comer deixa, mesmo? Eu vou. Deixa eu ver meu pão aqui que tá queimando. Consegui! É um cansado! Eu não, achei que tá. Bom, depois de terminar o nosso lombo de Natal, que vocês podem fazer para a sua ceia de Natal, com uma deliciosa farofa de pimentão colorido. Colorido. O arroz colorido. E um arroz colorido e um feijão, porque ela não come sem feijão, né? Mas no Natal de noite. Olha, gente, tá uma delícia. É uma comida seca para quem gosta de comida seca, mas. Se vocês quiserem, vocês podem deixar um pouco mais de molho no lombo e colocar por cima, né? É, pode. Deixa pode esse molho um pouquinho mais aguado e coloca na hora de servir, cima. Né? Também dá certo. Mas não fica muito bom, né? É mais seco ela, assim. Ela acha que é porque ela não gosta, não vai ficar bom, né? Mas eu colocaria assim, pra quem gosta, né? Dá até pra botar mais caldinho no molho, né? Botar assim umas... não, nem vou falar, porque senão já vira outra receita, né? Já vira outra receita, Chico. Tá bom. Tá bom? É, então, gente, o Valdomiro, pra quem está sentindo a falta dele, está trabalhando. O Murilo está dormindo. É, só tem. E o resto da família da Alexandrina está pro mundo, né? Pro mundo, é. Então só sobrou nós dois aqui pra conversar com vocês agora. É. E os abraços que nós vamos dar agora. Bom, tem aqui, eu acho que é o Tauan, do Jardim da Granja de São Paulo, que é um menininho de 10 anos, uma gracinha. Ele falou comigo ontem, ligou pra mim ontem. Fiquei muito feliz dele ter ligado. Uma criança ligando pra mim, tudo de bom. E depois que ele ligou pra Alexandrina, ele contou toda a história pra mim. Eita. Que engraçado. Um abraço. Um abraço pra Tauan. Um abraço pra Tauan. Legal. Rosângela de Curitiba. Um abraço. Um abraço, Rosângela. Um abraço para Marlene do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. E agora os meus. E agora? Os meus têm uma bíblia aqui para... Tem alguns aqui, mas eu esqueci. A cabeça de vento. A cabeça de vento e eu não sei... Bom, eu não posso falar dela porque o último vídeo da Alexandrina, que já era para ter saído, que é o arroz carreteiro dela, eu joguei no lixo, gente. Por isso que atrasou o vídeo, todo mundo me cobrando, mas então eu não posso nem falar da cabeça dela, que eu não sei qual que é pior, viu, nesses dois aqui. Então... A casa tá de pé ainda, Alexandrina? Tá ventando. Tá ventando, mas tá segurando, não caiu. Essa aqui é a única que tem pra hoje. Então vambora, gente, agora minha lista de abraços, que eu com o maior esforço do mundo eu vou anotando, porque tem muita gente que me pede, muita gente vai ficar de fora, porque não dá pra eu... botar tudo num vídeo, senão vai ser um vídeo só de abraço. Mas vamos lá. Um abração pra Lourdes e o Rony de Indaial, Santa Catarina. Um abraço. A Cleusa de Pernambucaba. Um abraço. O Fernando Salles de São Paulo. Um abraço. Um abraço.
A Maria e o André de Votuporanga. Um abraço. A Maria Emília de Jundiaí. Um abraço. A Ana Paula Sabino de Ipameri. Um abraço. A Lia Jardim de Recife. Um abraço. A Nilce Fuzi de São Paulo. Um abraço, Nilce. O André Holderbaum de Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Um abraço. A Maria Jacinta e a sua mãe, Mãe Clara de Brusque, Santa Catarina. Um abraço. A Selma e a Mayara de Barueri. Um abraço. O Eric Ferreira do Rio de Janeiro. Um abraço. Tina Pedrone de Mato Grosso do Sul. Um abraço, Tina. José Wilson e Vanusa de Uberlândia, que agora estão morando na Espanha. Um abraço desde Brasil. Gente, olha que um chique tá falando difícil. É porque a língua que eles falam naquele país, né? Ah, tá bom. E um abraço pras outras de sempre. Que não receberam, que porque não receberam. Gente, uns esqueceram e outros não anotaram. E os outros eu esqueci, e outros eu não anotei, porque eu não sei ler. Só sei cozinhar. E agora um abraço pra Duda, pra não esquecer dela. Um abraço pra... Pra Dona Nadir, um abraço pra Lívia, que é a neta dela, a outra neta dela que eu não lembro do nome. Um abraço pra todos outros. Todos outros, um abraço pra Ana. Nossa, caiu na hora que você quer. Não tô enxergando nada. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Gente, grato pela força que vocês dão pra nós. É sempre legal receber os seus comentários positivos. É muito divertido também. Pra ela é super divertido, né? Porque agora o trabalho fica todo pra mim. Porque ela já adora cozinhar, ela já faz isso natural. Quando ela achou um louco que queria filmar, pra ela foi a glória, né? Foi muito bom, gente. Todo dia eu peço a Deus pelo Chico, que Deus abençoe ele onde ele estiver, dê muita saúde, que ele engorde mais um pouquinho pra ficar gordo igual eu. Sei, não. Ele tá comendo, aí ele comeu bastante. Eu creio que eu comi bem, mas olha, eu tive que ficar umas 5 horas em jejum pra conseguir comer aquele tanto lá. Eu não, eu comi bastante. Isso é normal, né? Gente. Opa, o Valdomiro tá chegando. Oh. Valdomiro, deixa, falta 2 minutos, Valdomiro. Depois você vem aqui dar um beijinho na Alexandrina. Gente, então só pra terminar assim, olha, quem quiser olhar as receitas da Alexandrina, vai no www.receitasdealexandrina.com.br. Lá tem todas as receitas discriminadas que a como que é? A sua Betânia. Nora? É sua nora? Ela? Não, é filha do Valdomiro. Filha do Valdomiro. Enteada. É. Esses nomes eu me confundo tudo, gente. Ela pacientemente colocou todas as receitas lá, então vocês podem, quem tiver preguiça de ficar copiando, já copia de lá, porque já tá tudo certinho, gente. E a casa da Alexandrina, hoje é começo de mês. O valor que a gente conseguiu até agora está em mais ou menos R$2.700. Como a Alexandrina falou, de grão em grão a galinha enche o papo e a esperança é a última que morre. Pois é, né? Então, eu tô esperando. Quem tá esperando? Quem quiser esperando. Contribuir, tem os dados com aí no fim Deus, do vídeo. Com fé em Deus, eu vou conseguir essa casa. Se eu não conseguir esse ano, ano que vem eu consigo. Eu vou continuar esperando e continuar com fé, tendo fé em Deus, que Ele é maior. Muito bem, Alexandrina. Né, yes. Chico? E Chico, Chico vim filmar pra gente cozinhar. É, reze muito aí. Eu tô rezando, Chico. Nossa, todo dia eu... Que a abelha, ela adora voar. É, ela adora voar, mas eu ainda vou cortar tua asa, abelha. Opa. É brincadeira. Vai não. Um bom final de gente, semana gente, obrigado pra vocês. Vou abrir a porta pro Valdomiro lá. Vou abrir a porta pro Valdomiro. Um bom final de semana. É. Um abraço pra Dona Adelaide, que ela nunca mais ela falou comigo. E pra Daiane também, um abraço. Pra todos vocês, que Jesus abençoe vocês e continue abençoando cada vez mais. Gente, o agora chegou. Ó, agora que ele chegou. Parece uma sereia, que negócio é esse aí? Sereia. Muito bem. Ele chegou muito inspirado, mas ele tá chupando a balinha, viu? Tá chupando a balinha, lógico. É porque ele tá com fome, então ele tomou uma suquinha. Não, tô chupando a balinha do Velã, por causa da minha garganta. Claro. Gente, tchau pra vocês. Vai almoçar, Valdomiro, você deve estar morrendo de fome. Você tomou um aperitivinho, né? Até mais.
um maracujino aqui? Eu entendo. A minha calma. Ele vai direto na calabresa, né? Olha lá. É. Lombo? Lombo recheado. Lombo recheado. Para o Natal. Os nossos fãs. Gente, só posso falar que tá. Pelo amor de Deus.